Olá meninos, tudo bem? Então, nessa aula de hoje, nós vamos dar continuidade a este tapete, tá? Esse tapete pode ser usado na cozinha. Eu estou fazendo ele para cliente, a encomenda de dois desse tamanho e um maior. É, dois para a cozinha e um caminho de mesa igual, sendo maior, tá? Então, eu fiz o passo a passo da flor. E hoje nós vamos fazer o passo a passo do botão, dos botões, ok? Então vamos dar início aos botões de rosa, de flores, né? Os botões para pregar no tapete. Para iniciar o botão de flor, de rosa, sei lá, nós vamos precisar do barbante verde mesclado e o barbante rosa mesclado, ok? Então vamos começar a agulha. Eu estou usando a agulha 3.5. Ou é 3.5, tá bom? Então vamos começar com o barbante verde, tá? Aqui nós vamos fazer, então, a chuva. Aqui nós vamos fazer 15 correntes, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ficou pequeno, né? Então vamos fazer mais 5. 16, 17, 18, 19, 20. 20 correntes, tá? Agora nós vamos fazer mais quatro, ó. Segura aqui, vamos fazer uma, duas, três, quatro. Aqui na quarta, nós vamos fazer um ponto alto. Vamos fazer mais um ponto alto no mesmo espaçozinho. E mais um ponto alto no mesmo espaço. Ficando assim o total de quatro pontos altos. As quatro correntes mais três pontos altos, ok? Aqui se dá uma, faz uma corrente e arremata a linha, tá? Agora nós vamos começar com uma linha rosa. Arrematei a linha verde. Agora nós vamos pegar linha não, barbante, tá? Mesclado. Vamos pegar o barbante mesclado rosa e vamos colocar aqui, ó. Já tá feita a laçadinha, vamos colocar aqui e puxar aqui para a ponta ficar do lado avesso, tá? Ó, faz uma corrente, agora vamos subir três correntes, quatro correntes. Duas, três, quatro, ó. Aqui no mesmo lugar vamos fazer mais um ponto alto. Faz o ponto alto. Agora aqui no meio vamos fazer um ponto alto. E ó, deixa duas laçadas. No mesmo lugar, faz mais um ponto alto, deixa laçada. Aqui no próximo, faz um ponto alto, deixa laçada. E no final aqui, mais um ponto alto, ó. Puxa bem para ficar a altura dos pontos. Puxa duas laçadas e mais uma laçada, ó, tá? Puxa mais outra laçada. No final, puxa duas laçadas, mais duas laçadas, vão ficar quatro laçadas na agulha. Então, nós vamos puxar tudo de uma vez, ó. Ficando assim o nosso botãozinho, ó. Agora, faz uma correntinha e corta a linha. Desculpa aí ter passado o braço na frente. Ó, vamos cortar a linha. E assim ficou pronto. Essa linha você joga lá para trás. Essa daqui também dobra lá para trás. E na hora de pregar no tapete, ela já está, ó. Assim ficou pronto o nosso botãozinho. Tá vendo? E nós vamos precisar de dois botões. Essa linha pode puxar ela para cá, ó. Puxa ela para trás.
E essa daqui também, puxa ela cá para trás, assim. O botão fica arrematado. Agora nós vamos fazer a folha, tá? Com o mesmo barbante que nós usamos no talinho da folha, aqui, ó. Aqui na folha, no botão, nós vamos usar na folha, tá? Nós vamos precisar de duas folhas iguais a essa. Então, vamos fazer a folha. Começando com 7 correntes, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, tá? 7 correntes, prende aqui, ó, na primeira correntinha, ficou pequeno o miolo, né? Então, vamos fazer mais duas, 7, 8, 9, 9 correntes, tem que ficar mais ou menos assim. Prende aqui com ponto baixíssimo, aqui nós vamos fazer uma corrente, vamos fazer um ponto baixo, meio ponto alto é... Puxa duas laçadas, deixa duas na agulha, puxa mais duas. Agora vamos fazer 4 pontos altos. Um, dois, três, e 4. Tá vendo? A minha linha, veja, acabou. Vou só emendar a linha e já volto. Pronto, emendei o barbante. Agora, nós fizemos os 4 pontos altos, né? E para emendar aqui, meio, uma correntinha, um ponto baixo, meio ponto alto e 4 pontos altos. Agora, nós vamos dar duas laçadas na agulha e fazer ponto alto duplo. Ó, puxa duas laçadas, puxa mais duas laçadas, mais duas laçadas. Mais duas laçadas na agulha, ó. Tá vendo? Vamos fazer um ponto alto puxando. Duas laçadas. Mais duas laçadas. E fica duas na agulha. E mais duas laçadas. Vai ficando assim. Agora aqui nós vamos fazer 3 correntes. Uma. Duas. Três. Aqui nas duas laçadinhas aqui, ó. Que eu emendei o barbante? Vamos fazer um ponto baixo. Formando assim um picô. Duas laçadas na agulha. Agora nós vamos repetir tudo isso que nós fizemos. Vamos fazer 2 pontos altos duplo. Ó. Puxa duas laçadas. Mais duas laçadas. Mais duas laçadas. Dá duas laçadas na agulha. Puxa duas laçadas. Mais duas laçadas e mais duas laçadas. Ficando assim, 4 pontos altos duplo, né? 2 antes do picô e 2 depois do picô. Agora, nós vamos fazer os 4 pontos altos que nós fizemos aqui e vamos fazer do lado de cá. Um. Dois. Três. E 4. 4 pontos altos, né? Agora, um ponto, meio ponto alto, que puxa tudo de uma vez, ó. Tá? Um ponto alto, ponto alto não. Um ponto baixo, uma corrente e prende aqui com um ponto baixo. Baixíssimo, ó. Ficando pronta a nossa florzinha, a nossa folhinha. Aqui nós vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco. E vamos cortar a linha. Eu falo linha, gente, mas é barbante, tá? Ó, ficou pronta a nossa folhinha, tá vendo? Nós vamos, então, usar essas duas folhinhas aqui com os dois, ó. Esse botãozinho aqui tá teimoso, essa linha. Pôr mais pra cá pra ficar mais visível, ó. Folhinha. Aqui é o botão. Um botão. Outro botão.
Ó, tá vendo? Ficou pronto. Vamos usar dois botões e duas folhas, ok? Então, finalizado, agora nós vamos dar início ao tapete, né? Porque nós finalizamos a flor, os botões e as folhas. Então, estando pronto, nós já vamos fazer o tapete, ok? No tapete nós vamos usar o barbante número 6, tá? Espero que vocês tenha gostado, consiga fazer. Esse é o modelo de botões mais fácil que tem para iniciante, até que tem. Eu já ensinei no canal outros tipos de outros modelos de botões, tá? Esse é o mais fácil, tá? Para quem tem dificuldade de fazer aquele outro, tem esse daqui, ok? Então, meninas, eu peço para vocês não esquecer de deixar um joinha no vídeo, tá? E quem está vendo esse vídeo pela primeira vez e ainda não conhece, não visitou o canal Cristina Coelho Alves, dê um pulinho lá no canal e se inscreva se você gostar dos vídeos que tem lá. E deixe um joinha, se inscreva, que você se inscrevendo, você recebe todos os vídeos que eu postar desse vídeo em diante, ok? Você vai receber todos no seu e-mail ou notificações no seu computador, tá bom? Então, um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!